A Samsung, assim como outras fabricantes, também entrou na onda e disponibiliza diversos modelos diferentes de notebooks na mesma linha, com visual idêntico em todos, porém mudando especificações internas, que vai desde Celeron, Core i3, Core i5 e Core i7. E hoje vamos testar o modelo intermediário, nomeado de NP550XDA KF1BR, com Core i5 de 11ª geração Tiger Lake, com 256GB de SSD e 8GB de RAM. Será que ele pode ser uma boa opção? A Samsung manteve a opção de cor em branco que tinha anteriormente, mas a que se destaca mesmo é a variante em chumbo, que é dessa análise. O design do produto se manteve bastante sóbrio e bonito, sem muitas firulas. Apresenta um teclado robusto na frente e um touchpad bem grande, que é essencial na usabilidade. As dimensões continuam exatamente iguais às do modelo anterior, com 1,8 kg e outras especificações que está aparecendo aí. O material utilizado é plástico, com acabamento fosco e muito elegante, tanto que é considerado por muitos como um dos notebooks mais bonitos de atualmente. Ele é bem quadradão e minimalista, conceito que tá na moda hoje em dia, né? E foi aderido por muitas empresas. E realmente nessa parte não temos o que reclamar. Ah, e outro ponto positivo é que você consegue abrir ele facilmente com apenas um dedo. Ele tem uma dobrinha certinha aqui, ó, que você consegue erguer. Muito rápido e fácil. Legal, né? O touchpad é um ponto que merece destaque, já que é bem grande em comparação com a concorrência, que sempre lançam notes com touchpads bem pequenos. E acho que a Samsung fez certíssimo aqui, pois é assim que deve ser, já que ajuda muito na usabilidade do dia a dia. Vale lembrar que ele não é um dos melhores que já testei, porém, não irá te deixar na mão, apesar que muita gente nem usa o touchpad também, né? Já coloca um mouse e pronto. Mas é muito importante ter um decente, já que muitas empresas negligenciam isso para focar em outros quesitos. Tirando isso, ele também aceita drivers de precisão do Windows e possui cliques bem macios. O teclado também é outro ponto interessante, e apesar de não ser nada surpreendente, ele se encaixa muito bem na proposta dentro da categoria do notebook. Ele é bem macio e gostoso de se usar, com teclas bem posicionadas e grandes para facilitar a digitação. Diferente de outros modelos, aqui temos apenas um LED no caps lock, mas isso não faz falta nenhuma. O que de fato faz falta é que ele não é retroiluminado, então você pode sofrer um pouquinho no escuro. E isso é uma tecla que eu sempre bato. Acho que todos os notebooks intermediários ou até mesmo de entrada já deveriam vir com teclados mais robustos e iluminados, pois faz muita diferença no dia a dia. E assim como o touchpad, o teclado também é outro ponto que as fabricantes gostam de negligenciar, o que é super importante, mas felizmente é algo que não acontece aqui. A digitação é bem silenciosa e o layout é ABNT2 com C cedilha e acentos no padrão português Brasil. Na parte do desempenho, para a sua categoria, ele não deixa a desejar. Porém, devemos lembrar que ele não é um notebook gamer, tanto que essa versão aqui vem com a placa gráfica onboard da Intel. Então, se você quiser um resultado melhor, vai ter que investir em um próprio para isso. Mas, mesmo assim, você ainda consegue rodar algumas coisas e jogos mais pesados, porém, não na qualidade máxima, lógico. Tanto que, geralmente, eu até recomendo deixar o gráfico no HD e baixar algumas configurações para melhorar o FPS. Mas, no geral, os games mais atuais, ele não passa nem do médio, e dificilmente atinge os 60 fps. Na parte da edição de vídeo, você também não ficará na mão, porque ele consegue renderizar vídeos mais pesados até em 4K, apesar de não ser muito recomendado, né? Mas ele aguenta o tranco caso queira, e suporta numa boa os editores mais populares, como Sony Vegas, Adobe Premiere, OBS, Power Director e por aí vai. Agora, para uso doméstico, trabalho e estudo, não irá sofrer. E com certeza irá suprir as suas necessidades. Você consegue acessar a internet numa boa, abrir programas como Word, Excel, navegar no YouTube, esse tipo de coisa. Então, ele é incrível nesse ponto. E caso o seu uso for apenas isso, é até mais recomendado você ir para um modelo mais barato, que é o Core i3. Ou até mesmo um Celeron já ia servir muito bem e você ia economizar uma boa grana. Esse Core i5 aqui é para quem busca uma configuração um pouco mais avançada que o básico, que além de dar para fazer todas as tarefas básicas com velocidade, também consegue jogar algumas coisinhas e abrir programas um pouco mais pesados. Como eu disse, ele está na categoria de intermediário, então é isso que entrega. Outro destaque é que ele usa o SSD no padrão NVMe X4, que é mais rápido que os convencionais, apesar de ter apenas 256GB, que é um tamanho um pouco abaixo do esperado nos dias de hoje, ao meu ver. Mas,
pode suprir a sua necessidade, já que ele não é focado em games como eu disse lá atrás, então é compreensível. E nessa parte de velocidade, com certeza é um show à parte, já que sua memória também é no padrão DDR4 mais veloz, com 8 GB de RAM. E vale lembrar que você também pode expandir tanto a memória RAM quanto SSD. E outra coisa interessante é que você pode substituir o SSD por um HD SATA comum. Para quem prioriza por uma quantidade maior de armazenamento, pode ser uma boa. E ele também já vem com os adaptadores diretamente na caixa para você trocar. Um ponto muito positivo, e não é toda fabricante que faz isso. No quesito portas e conectividades, ele se manteve com boas opções. Do lado esquerdo, temos uma entrada de rede RJ45 clássica, ponto positivo, já que eu testei um Lenovo com Ryzen 7 mais atual e não vinha com isso, achei um grande vacilo, você tem que depender do Wi-Fi. Tem também um conector de energia, obviamente, para você carregar o notebook, uma entrada HDMI, um USB 3.0 do tipo A, que é aquele azulzinho, um USB tipo C, outro ponto positivo, já que é um padrão que está sendo bem usado nos dias de hoje, e mais uma entrada que é um combo de fone e microfone. Agora do lado direito temos mais um slot para cartão micro SD, mais uma entrada USB 2.0 tipo A e mais um slot para trava de segurança. Na parte da rede sem fio temos Wi-Fi 5 do tipo AC e Bluetooth 5.1 mais atualizado. Ou seja, nessa parte ele é bem versátil e completo e não vai deixar nenhum usuário na mão. Ponto muito positivo que devemos elogiar. Única coisa que faltou para complementar foi um leitor biométrico, né? Mas isso já é pedir demais, então a gente entende. A tela é um ponto polêmico, que eu vi muita gente criticando, em algumas partes eu até concordo, mas não é de tudo ruim não. Porque para um usuário doméstico, ao meu ver, está mais do que suficiente. Porém, para os gamers de plantão, aí pode complicar um pouco, já que esse pessoal por si só já é mais exigente, né? Ele possui um painel grande de pouco mais de 15 polegadas e meia na resolução Full HD em todos os modelos. Porém, o que peca aqui é o tipo TN, Twisted Nematic, que é uma tecnologia que fica devendo bastante em comparação com o IPS. E falo isso por experiência própria. Só quem já usou um painel assim sabe do que eu estou falando. Os ângulos de visão e cores podem distorcer bastante, então as críticas estavam corretas nessa parte. Vou mostrar para vocês agora isso que eu falei na prática para ver que não é mentira, de como os ângulos de visão distorcem e fica com bastante reflexo. Tô no meio, ó. Geralmente é sempre bom você ficar no centro. Ó, passou para cá. Vamos passando um pouquinho pro lado. Ah lá. A gente já vê que ficou tudo escuro. E daí vocês vão falar: "Poxa, mas toda a tela é assim?" Não, é porque esse painel é TN. E tem essa desvantagem. Dá pra ver? Olha lá, dá pra ver, só que já perdeu muito o ângulo de visão. Coisa que com outros notebooks isso daqui não aconteceria. Pode até fazer assim, ó, tecer um pouco, mas aí não vai resolver não. Né? Mais um ponto positivo dessa tela é que ela consegue abrir até 120 graus, ajudando assim na visualização e usabilidade do dia a dia, já que muitos notebooks não alcançam esse patamar. Agora na parte da webcam, ele deixa bastante a desejar, e isso não é uma surpresa para ninguém, já que está difícil de achar um notebook com câmera decente atualmente. Ela tem resolução apenas VGA, 480p, e peca bastante para quem prioriza por qualidade nas videochamadas, ou algo do tipo. E quando você usa ela em um ambiente que não tem muita luz, é simplesmente terrível, cheia de granulados e aberrações. Tá certo que existem alguns métodos que dá pra melhorar a sua webcam, e eu ensino isso em outro vídeo mais antigo que você pode conferir aí depois, mas nativamente ela é péssima. Inclusive, eu também já fiz outro vídeo cobrindo e analisando por completo essa webcam, que você pode conferir aí depois, tá passando agora, e lá eu analiso ela nativamente e falo todas as possibilidades e impossibilidades que ela tem, que são grandes, hein? Agora na questão da bateria, também temos um ponto polêmico, já que a empresa promete cerca de 10 horas de tela para esses modelos aqui. Lembrando que pode variar essas 10 horas aí, dependendo do uso de cada um. Eu particularmente, dificilmente mesmo, consegui chegar a esse tempo. Eu consigo no máximo 7 horas, economizando bastante. Mas no geral, não é uma bateria ruim não, tendo em vista também que esse é outro ponto que os notebooks pecam bastante. Então, é totalmente compreensível não termos baterias tão boas em notebooks custando mais caro. Então talvez seja por causa disso, porque o seu conjunto é meio econômico, ele consegue um resultado até que interessante. Como eu disse lá no começo, isso pode variar de vários fatores, se você joga muito, se você deixa o brilho no máximo e esse tipo de coisa. Para tirar total proveito dessa máquina, você vai ter que usar o computador na tomada. E será que vale a pena?
Bom, esse modelo, como eu disse anteriormente, está se posicionado um pouco acima do i3, porém, o seu preço ainda assim é elevado em comparação com ele. Em alguns casos, dependendo do seu uso, pode ser mais negócio ir para o i3, que vai entregar um custo-benefício melhor, já que a diferença dos dois é de mais de R$500. E a estratégia das empresas nesse ponto é sempre a mesma. A diferença do i3 para o i5 em preço é gigantesca, mas no dia a dia não é tanto assim, o que fica algo desproporcional pelo valor. Porém, isso é apenas uma observação. Caso você queira ele de todo jeito, com certeza não ficará na mão e terá um desempenho excelente com uma performance melhor em jogos, mas não atingindo o máximo. E nesse caso, eu recomendaria ou o modelo com i7 ou então, melhor ainda, pegar um com placa de vídeo off-board mesmo, que será mais negócio. Lembre-se que esse aqui não é um notebook gamer, mas consegue quebrar um galho e suprir as suas necessidades um pouco nesse ponto. E também não se esqueça de ficar de olho no preço, porque provavelmente vai baixar bastante agora com os lançamentos futuros. Então é isso, comente aí o que você achou dessa análise, não esquece de se inscrever, se possível comentar. Aqui são 3 vídeos novos ou mais por semana do mundo da tecnologia no geral, então já encosta. Deixe sua sugestão também para os próximos vídeos e nos vemos outro dia. Então, aquele abraço de sempre, até a próxima, valeu e fui!